propaganda, o significado da marcha. O significado da marcha. Essa marcha, ela é feita com muita força, com carinho, com amor, com a luta do professor, com a nossa fé. O mais do racismo é nossa vida, nosso futuro, por um mundo melhor, por mais paz nesse pessoal, a nossa live vai parar agora. A gente começou a receber uma chuva muito forte aqui, a chuva começou a cair, mas a marcha continua. A gente está chegando no centro de Salvaterra agora. Obrigado, pessoal, que está participando aí.
galera que está acompanhando até agora. É a marcha de combate ao racismo da Escola Ademar de Vasconcelos, tá? E várias escolas participando, Oscarina, Dom Pedro, Salomão Matos, tá? Pessoa que veio de Caldeirão, muita gente participando da marcha esse ano. Show Racismo, o tema esse ano é paz. O Vasconcelos, Gasparino de Souri, Vasconcelos de Salvaterra. A cidade grita e pede paz, contra o racismo, contra o machismo.